Boa tarde, galera. Vou começar mais um vídeo aqui. Já se inscreve no canal, deixa o like e ativa o sininho de notificações. Nós vai ali pegar uma lenha pra fogueira de São João. Eu vou mostrar aqui pra vocês. Tonight, city lights so bright, alright. Windows down, we feel the breeze. Heartbeats fast, we're free with ease. Radio plays our favorite song. We sing loud, we sing along. No maps, just the open road. Sharing stories told. Midnight drive, we come alive. Cruising roads, we feel the vibe. Every mile, just you and me. Chasing dreams beneath the tree. Street signs blurring on our rear view. In the sky, the darkest blue. Just for us, world belongs to us, no fuss. Moonlit skies, we're hand in hand. Wanderlust, we understand. Midnight drive, we come alive. Cruising roads, we feel the vibe. Every mile, just you and me. Chasing dreams beneath the tree. Headlights shining just for us. World belongs to us, no fuss. Moonlit skies, we're hand in hand. Wanderlust, we understand. Midnight drive, we come alive. Come alive. Cruising roads, we feel the vibe. Cruising roads, we feel the vibe. Every mile, just you and me. You and me. Chasing dreams beneath the tree. Beneath the tree. Já pegou isso aqui, esse pouquinho. Aí tá ali arrancando outro. Tá aqui, ó, dentro da grota. Radio plays our favorite song. We sing loud, we Aí sing tem mais along. casas ali pra baixo. Tem essa aqui. No maps, just the Tem open mais uma road. aqui. Aí só tem agora a casa lá pra cima. Together sharing. Não teria coragem nada de morar aqui embaixo. Eu já tenho medo de morar lá onde eu tô. Tem mais toco lá pra baixo. Nós vamos pegar um pouquinho. E depois, quando for na semana, a gente vem de novo pegar. Quando deixa a Rebeca na creche. Que aquela bichinha ali tá cega. Bom, gente, eu já dei uma organizada aqui. Limpei aqui a mesa. Aí ficou uma manchinha aqui. Vou ter que limpar com água sanitária. Aí Rebeca tá já aqui traquinando. Eu vou ajeitar de novo esse sofá aqui. Vou empurrar ele pra dentro pra não ficar saindo ali, ó. Aí eu também vou varrer o chão, só que não agora, eu vou deixar pra fazer isso amanhã, pra dar continuidade ao vídeo.
Olha, aqui também eu peguei essa mesa lá na casa de manhã, que ela não ia usar. E 3 tamboretes. Esses dois e aquele ali. Como não dá pra colocar o outro ali, eu coloquei o outro lá junto com os de plástico e coloquei 2 aqui. Aí eu também preciso limpar o fogão, que era pra mim ter limpado no vídeo anterior e não limpei. Aí tem um pouquinho de prato aqui também pra lavar. E tem duas panelas aqui, ó, pra poder tá lavando. Aí amanhã eu dou continuidade ao vídeo. Também preciso apanhar o lixo e tirar aquele lixo dali. Quando for amanhã eu gravo tudo pra vocês. E também vou cuidar do meu quarto. Eu preciso comprar água sanitária pra limpar a casa. Quando eu for limpar eu gravo pra vocês. Mas é isso, amanhã eu volto com vocês pra dar continuidade ao vídeo. E, gente, eu tô assim, falando assim porque tocaram fogo. E quando toca fogo, essas coisas assim, cheias de perfume forte, meu nariz entope. Aí eu tenho que estar respirando pela boca. Meu nariz entope na hora. Aí eu fico, tipo, cansada. Ei. Mas é isso. Amanhã eu vim dar continuidade ao vídeo aqui com vocês. Me seguem no Instagram, que eu tô postando minha rotina também por lá. Deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificação pra não perder nenhum vídeo. E é isso, gente. Não se esquece pra estar me ajudando aí no canal, no Instagram também. E é isso. Bom, gente, ontem eu não fiz nada. Eu também até saí. Aí eu vou gravar aqui com vocês agora. Lavando os pratos. Pra poder eu deixar o vídeo editado. Pra soltar pra vocês. E também preciso limpar o fogão e vou mostrar a vocês também. Preciso varrer a casa de novo. Tirar essas coisas daqui. Aí aqui não tá tão bagunçado porque ontem de noite eu ajeitei. Eu só vou tirar essa bolsinha aqui, aquela bolsa lá, mas tá varrido o chão. A mesa aqui tá limpa e também preciso forrar a cama. Mas é isso, vamos lá pro vídeo. Eu vou ter muita coisa pra me fazer. Muita coisa entre aspas, né? Eu vou cuidar de lavar esses pratos aqui. Vou também colocar até meu feijão pra ferver. E é isso. Vamos lá pro vídeo. Bom, gente, eu só tô conseguindo narrar agora esse vídeo. Porque eu tava na correria em casa, agitando o menino pra escola. Fui na casa de manhã rapidinho pra trazer a Rafinha pro reforço de novo. Aí eu parei aqui agora, vou narrar esse vídeo pra poder soltar pra vocês. Ainda hoje, segunda-feira. Eu não sei se eu posto esse ou se eu posto outro, mas provavelmente vai sair esse. E pra deixar editadozinho. Vocês viram que eu já fiz bastante coisa aí. Segunda-feira passada. Não, sábado. Eu fui apanhar lenha. Pra poder fazer a fogueira no São João. E depois eu achei que o vídeo ficou muito pequeno. Aí eu preferi colocar mais alguma coisa, alguma rotina. Da próxima vez que eu for buscar lenha, eu vou gravar mais um pouco pra vocês. E eu já tenho esse vídeo quase pronto e um próximo vídeo pronto já. Pra hoje e pra amanhã, que é terça. Aí eu espero que vocês gostem do vídeo. Se vocês gostarem, vocês já sabem o que tem que fazer, né?
deixar o like, se inscrever no canal, ativar o sininho, me ajudar e comenta o que é que vocês estão achando dos vídeos. Me segue lá no Instagram que tá passando aí na tela e tá na descrição do vídeo o link. E é isso, gente. A única coisa que tá tendo de rotina aqui, de vídeo aqui é essa rotina. Eu não tenho outra coisa pra mostrar, só tenho pra mostrar isso, então é o que eu tenho que fazer, né? É mostrar a minha rotina. Não posso deixar meu canal parado. Mas é isso, gente. Eu lavei aí os pratos. E também tinha um fogão pra limpar, mas pra isso eu tinha que deixar a pia limpa. E só fez eu lavar os pratos, a água secou. Mas ainda bem, pelo menos que eu lavei, consegui lavar os pratos. E já tem muita roupa pra lavar também. No próximo vídeo que eu for fazer vai ser, eu acho que limpando a casa e lavando roupa. Não é de certeza esse vídeo, mas a casa já tá precisando ser limpa. E, gente, se vocês escutaram algum barulhinho é porque eu tô aqui, sentada aqui, esperando a Rafinha sair do reforço. E sempre tá passando gente aqui no carro. Aí releve, zoadinho de vento. Aí releve aí. Eu vou colocar uma musiquinha aqui pra vocês e depois eu volto pra poder narrar. E, gente, eu tô tendo uma raiva dessa janela aí. Porque às vezes boto vocês em cima da mesa aí como vocês estão agora nesse ângulo. E a janela fica estourando a luz. Quando eu chegar em casa eu vou ver se eu coloco uma cortina. Eu tenho um varão que tá na sala. Eu vou ver se dá pra colocar aí nessa janela. Pra quando eu estiver gravando pra vocês, não tá com a luz tão estourada como tá aí agora. E é isso, eu me arrependi tanto de ter colocado essa janela aí. Porque fica muito contra a luz. Pra você estar assistindo aí, às vezes fica escuro. Às vezes não, fica escuro, né? Por mais que tenha claridade. Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I forever, wild and free. Hands collide like waves
E aí eu comecei a limpar o fogão. Eu tô precisando limpar urgente essas grelhas. E isso eu tô limpando assim por cima. Mas eu preciso urgente limpar. Quarta-feira eu vou fazer minha feira, minha compra do mês. E vou gravar pra vocês. Vou gravar tudo pra vocês lá no mercado. E nessa hora aí que eu tô limpando o fogão, a água já tinha secado. E, gente, eu vou colocar uma mosquinha aí pra vocês. E depois eu volto aqui pra finalizar o vídeo. Eu não vou estar falando muito. Bom, gente, eu limpei a mesa, limpei o fogão, aí eu fiz aqui um cuscuz e fervi aqui o feijão pra almoçar. Aí ficou só esses pratinhos aqui pra ser guardado, mas os outros já consegui lavar, tá tudo limpo aqui. Aí a água secou, ó. Só deu tempo de lavar os pratos mesmo. E o tempinho tá aqui, tá assim, ó. Aí eu vou botar água no fogo aqui pra mornar, pra dar banho em Rebeca, pra levar ela pra escola. E é isso. E, gente, vou finalizar o vídeo. Espero que vocês gostem. Se gostaram, já deixa o like, se inscreve no canal. Ativa o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo. Me segue no Instagram, que o link tá na descrição do vídeo e tá na tela, pra sair na tela também. Me sigam lá que eu também tô postando toda a minha rotina. E eu tô com dor no pescoço, por isso que eu tô assim. Dormi de mau jeito. Mas é isso. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.